É amigo aqui. As cores do radar estão. Tô sozinho, deixa os caras na frente, 4 HP. Go first, I'm low. Should be lit. Yeah, and there's a cat. Get up, Ben. Get up, Ben. It's alright, he's got it. Leave him alone. Primeiro de muitos. O primeiro de muitos! Good job.